Opa. Ainda bem que a gente não tava lá. O que é aquela coisa? Duvido muito que seja amigável. BD, preciso de ajuda! Joga um estimulante. BD, aqui. Vamos nessa. Que é isso? Ajuda, por favor. Eu nunca soube muito sobre Datomir. Não me admira, poucos sabiam. A maior parte do que sei veio do Cordova.
Ele tinha suas razões para vir aqui. Parece que sim. Não quer dizer que é seguro. Tome cuidado, Cal. Descobriu o quê? Tô meio fraco, BD. Me sentindo melhor. Valeu. Thank you.
Vamos lá, BD. Lui. Valeu. BD. Quer olhar ali dentro? Ah, tinha alguma coisa aí dentro.
cholos lalendeni telori oliei. Uma irmã da noite, praticando suas artes. Tô bem. Ei, BD! Assim que se faz. O que é, BD? Parece que os elfos estiveram aqui. Estranho. O lugar parece abandonado, mas... Está invadindo, Jedi. Você é uma irmã da noite. Ouvi que vocês estavam mortas. Nem todas. Datomir não é pra você. Saia de uma vez! Olha, eu não posso fazer isso, mas a gente pode se ajudar se eu... Calma, eu não sou seu inimigo. Suas ações dizem o contrário. Calma, peraí, eu não vim pra... Parte! O invasor! Acha que vai me vencer? Não deixe ele se mover! Ele tá tremendo. Me dá um estimulante, BD. Let's go.
de enrolar. Um estimulante, BD? Que bom que tá aqui, BD. Mais irmãos da noite. Sua derrota é garantida. Aqui. O que é isso? Invasor tá embaixo. Você não é páreo pra gente. Essa dor não significa nada. Abaixo! Só está me evitando. Para de enrolar. Não vai me derrubar. Thank you.
estimulante, BD? Você cometeu um erro, Jedi. Volta aqui. Estimulante, BD. Atira de qualquer jeito! Não vai me matar! Volta aqui! Você vai morrer! Força mais, fracote! Tô meio fraco, BD. Ah, na hora certa. Você precisa saber, é ou não é? É, vamos dar uma olhada.
Você não tem poder de verdade. Joga um estimulante. Tô melhor. Te achei, invasor. Ah, tá dançando. Agora, BD. BD. Eu vou tirar a sua vida. Pode vir, Jedi. Não vou te deixar fugir. BD, aqui! Eu sei que ele tá por aqui. Como se sente, Jedi? Não é nada! Agitação é muito.